Eu oro, oro, oro e Deus não faz aquilo que eu pedi. Se você tem problemas com oração, continue assistindo esse vídeo. Em Mateus 6, versículo 6, diz assim: Mas quando você orar, vá para o seu quarto, feche a porta e ore ao seu pai, que está em secreto. Então o seu pai, que vem em secreto, o recompensará. A gente tem muitas impressões erradas acerca das orações. Em conversando com uma amiga do trabalho, uma das coisas que ela me falou foi exatamente isso. Eu oro, oro, oro. Mas se no final a vontade de Deus é feita, por que que eu vou orar? Eu não vou mudar a opinião dele. A questão é que a gente sabe muito pouco sobre a oração. E a oração, ela é o compartilhar dos desejos do coração de Deus com o nosso coração. Então é muito importante você alinhar o seu desejo ao desejo de Deus. Não tem como a gente ficar orando simplesmente baseado na nossa vontade, no nosso querer, nas nossas individualidades. A gente precisa estar afinado com o Senhor. E aí, quando você afinar o seu coração com o coração de Deus, as coisas que estão lá no céu e que são realmente do coração dele, elas vêm para a terra. E aí você vê o seu desejo sendo realizado, porque Deus é o dono de todas as coisas e ele tem as melhores coisas para cada um de nós. Quando a gente ora segundo a vontade dele, é muito melhor. A partir do momento que eu comecei a criar uma vida de oração com Deus, eu percebia como os meus pedidos eram pequenos, como eles não tinham a ver com a vontade de Deus, por muitas vezes, ou eles não tinham a menor dimensão de um mundo espiritual ou de como as coisas poderiam ser impactadas. Mas a partir do momento que eu comecei a orar e que eu aproximei o meu coração de Deus, eu comecei a orar por coisas que Deus queria que acontecesse na terra, e elas aconteciam. E o meu coração não se frustrava, porque eu sabia que a vontade de Deus estava sendo feita, era visível. Então, se você tem problemas com oração, eu te desafio agora a parar de orar pelos motivos que você tem orado e começar a tentar enxergar os desejos de Deus para a sua vida. Afine o seu coração com Deus, ele com certeza vai realizar. E se você gostou desse vídeo, curte, compartilhe com seus amigos, se inscreve no canal e ative as notificações para você receber todas as vezes que a gente gravar, viu? Muito obrigada e compartilha bastante esse vídeo, viu?